Então, meus amores, por aqui está assim. Que lindo, né? Os passarinhos cantando. Por aqui está assim. Olha, já tá tudo arrumadinho. Vou deixar tudo arrumadinho, tá? Aqui são os negocinhos que eu vou guardar. E ali a bolsa que eu vou levar pra sair, como sempre. Gente, aqui vai ficar essa roupa pra dobrar. Quando eu chegar, eu dobro. Ali minha ring light. Aqui está tudo arrumadinho, tá? E é isso. Tô contra a luz, né? Ai, gente, olha que reflexo lindo. Sou apaixonada pelo sol. Aqui ficou essa cortina. Meu cactuzinho, né? Que não pode faltar aqui. E a sala ficou assim, gente, organizadinha. Vou mantendo ela assim, organizada. Que hoje o foco... Foca, minha filha. Hoje o foco não é casa. Tá bom? Vindo aqui pra cozinha. Já vou deixar tudo arrumadinho também. Aqui está o cafezinho. Pronto. Né? Meu esposo tá dormindo. Fiz o café pra mim e pro meu pai. Olha, gente, minhas rosas. E a pia tá aqui. Tá limpa. Só tem aquelas três garrafas pra encher quando eu chegar ao encho. Porque tem bastante garrafa na geladeira já cheia. Então, é isso. Por aqui vai ficar assim. Tem roupa pra lavar, mas só vou lavar quando eu chegar, né? E por aqui tem mais um edredom aqui. Mas vai ficar assim, gente. Então, é assim que tá aqui. Vou mostrar aqui minhas plantinhas. Olha que coisa mais rica de Deus. Coisa mais linda. E é isso, gente. E é isso. Agora meu esposo tá dormindo. Deixa eu fechar aqui a porta. Meu esposo está dormindo. E quando a gente for sair agora, aí sim eu volto a gravar pra vocês. Porque a gente nem sabe, na verdade, nosso destino. Então, meus amores... Acordei 5 horas. Ô, Fuzina! 5 horas da manhã? Voltando. Acordei às 5 horas. Por volta das 5 da manhã, já são 5 e meia. E, gente, tô querendo. Hoje é sexta-feira. Hoje é feriado de alguma coisa. E meu esposo tá em casa, né? E a gente tá querendo dar uma voltinha. Então, eu vou gravar tudo pra vocês. Gente, o que eu quero dizer pra vocês... Gente, meu cabelo tá só Jesus, né? Que nós somos seres humanos e somos sujeitos à falha, tá? E não deixe que ninguém pise em vocês. Só porque você errou... Errar faz parte, permanecer no erro é burrice. Então, se você errou, se você pediu desculpa, pode ser um erro pequeno. E você fez a sua parte. Você fez a sua parte com você e com Deus. Então, o resto entrega tudo na mão de Deus e não se abata. Outra coisinha que eu quero vir trazer para vocês.
Não é porque você é cristã, que eu sou cristã, que nós somos santos. Não. Santo só teve um aqui na terra. Nós buscamos a santificação, tá? Mas eu sei o meu compromisso com Deus e a minha fé com Deus, que é inabalável. Sabe? Então, se você conhece a tua fé com Deus, que é inabalável, não deixe que nada te abale, nenhuma palavra contrária. Tá bom? E outra coisinha, gente. Nossa, o sol tá tão lindo. E outra coisinha. Quando você pede perdão e libera o perdão, isso é bom pra você. Sabe? Isso é bom pra você. Principalmente quando você obedece à voz de Deus. Né? Como eu disse, nós não somos santos. Nem queremos pagar de santinho. Né? Mas quando nós temos o Espírito Santo que habita em nós, nós nos arrependemos de algumas pequenas falhas, sabe? Porque o Espírito Santo habita em nós. E ele nos faz nos arrependermos de algo que possamos ter feito, entende? Então é sobre isso, gente. Quando você pede perdão e libera o perdão, você está fazendo bem para você. Tá bom? Então, é sobre isso o assunto. E vamos para isso esse dia de sexta-feira. Gente, agora sim, o sol saiu e está lindo. Lindo, lindo, lindo. O céu tá assim. Está lindo, né? Eu amo o dia assim, gente. Amo. Amo, amo. Me traz maior paz. Quando eu vejo assim a natureza que Deus criou, me traz muita paz. E o sol lá no fundinho, nascendo. Então é isso. Bora pra mais um dia. Então, gente, como eu estava dizendo. Gente, eu vou tomar um banho que eu tô suada. Como eu estava dizendo, eu nem sei pra onde nós vamos. Nem sei nosso destino hoje. Eu sei que a gente vai sair pra dar uma volta, pra espairecer a cabeça, né? Porque a gente precisa, ele trabalha. Eu tô sempre em casa, cuidando da casa, né? Dos meus pais, então a gente precisa espairecer a mente um pouco. Então é isso, gente, eu tô suando tanto, olha. Tô suando demais, tá muito calor, tá muito abafado. Então é isso, gente. Seja lá pra onde a gente vai passear, vou mostrar tudo pra vocês e levar vocês comigo, tá bom? Não gravou, não? Vai. Vai, vai, vai. Tá gravando. Olá. Bom Bom dia a todos dia do para canal. todos. Mãe, ó pra cá. Dá bom dia, pessoal. É por causa do sol. Princesa. Vai meu pai com ela. Amor da minha vida. Então, meus amores, já estou arrumada. Eu vou passar tiara aqui. Estou arrumada. O Saulo já botou o carro pra fora. Tô indo aqui com essa roupa. E essa saia de sempre. E vou com essa blusinha. Tá bom? Vou virar aqui a câmera pra poder mostrar. Ah, tá. De acessório. O relógio e o anel. Então, pessoal, aqui eu tô levando. Vou levar esse bonezinho. Aqui dentro tem esse aqui pra poder passar no cabelo, né? Ele tem proteção térmica.
Eu tô levando minha carteira, protetor solar, né? Aerosol, sempre bom. Mas o quê? Minha carteira e uma canga e uma peça de roupa. E vou levar essa toalha aqui também, tá bom? Então é isso. Espero que a memória do meu telefone dê pra gravar tudo. E vambora lá. Gente, nós paramos aqui rapidinho, que meu esposo foi ali no Santander, né? Aí eu tô aqui esperando ele no calor. Ele me volta com o quê? Mostra aí, Saul, o que tu comprou. Um balde, gente. Olha isso. Olha o que que ele me vem. Com um balde pra gente poder tomar banho na praia. Gente, de balde. De balde. Só ele mesmo. Acabamos de sair de Belfor Roxo, né? Estamos aqui na Dutra. Indo pra Nikiti, Niterói. Vamos ver uma praia lá, né? Que dê pra gente tomar banho com o nosso baldinho nessa aula. E é isso, gente. Vambora conosco. You melt the ice behind my stone cold eyes. I turn to ashes, but only just sometimes. Inhale your smoke, but you still act surprised. It's not my fault when we end up capsized. You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you. Gente, eu tava conversando aqui com o Saulo. Que às vezes a ponte tá parando, né? Porque tá com trânsito. Deixa eu ver se dá pra vocês repararem. É porque, deixa eu botar aqui essa foto. Ó, tá com trânsito, tá vendo? Até o Vão Central tá com trânsito. E a gente fica parado assim aqui. Gente, é muito engraçado. A ponte fica balançando. Sabe? Dá mó nervoso. Mó tempo que eu não sentia isso. Gente, vocês também acharam aquele navio azul bonito? Gente, eu achei tão bonito ele. Tem que ver assim pessoalmente. Mesmo de longe. São muito bonitos. Eu sempre aleatória, né? Enfim, eu sendo eu. Não, gente. E toda vez que eu vejo esse baldinho aqui, ó, que ele comprou, eu não paro de rir dele. Ele falou que vai brincar até com a pá. Ai, Jesus do céu. Chegamos. Meu amigo, boa tarde. Ô, Glória. Quero tomar banho de praia. É oficial? Niterói agora ou não? É. Ô, Glória. Chegamos, pessoal. Saulo, deixa eu ver teu baldinho. Uai, quase que eu caio. Deixa eu ver teu baldinho. Vira aqui. Mostra o balde. Gente, aqui é muito, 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 muito lindo. Olha só. Vou vir por aqui. Vou mostrar tudo pra vocês. Tentar, né? Ali tem parquinho. Para as crianças. Muito bonitinho aqui. Onde está o outro lá com o baldinho? Não está. Sol, como vocês podem ver. Mas eu vou tomar banho assim mesmo. Eu amo o tempo assim. Amo. Vambora. Thank you.
eyes behind my stone cold eyes. I turn to ashes, but only just sometimes. Inhale your smoke, but you still act surprised. It's not my fault when we end up capsized. Gente, agora eu vou me deliciar nessa praia. Gente, olha que chão lindo. Amei, olha. Muito bonitinho. Tem lugar para as crianças brincarem. Muito bonitinho. Eu, né? Como não posso ver um cacto. Olha isso. Né? Graças a Deus, Senhor. Tá lindo. Muito bonitinho, gente. As plantinhas aqui, olha. Olha esse cacto. A pessoa vem pra praia pra ver cacto. Enfim. Como? Fala aqui. Tá, agora vamos parar de... Vamos descer aqui. E vamos tomar banho, que eu tô doida pra tomar banho. Quero tomar banho lá, ó. Olha. Lá, tem pedra. Dá pra me segurar na pedra. Se a onda me levar... Não vou levar, não. Vambora. Gente, a areia tá muito fresquinha. Né, Saulo? Saulo, pode entender. A areia tá muito, muito fresquinha. Que delícia. Olha, gente. Eu acho que é mexilhão, né? O nome disso. Olha. Gente, resolvemos ficar por aqui mesmo, porque aqui tem pedra. Saulo tá ali, ó. Descansando. Não sei o quê. Mas, gente, aqui é muito lindo. Eu só consigo reparar nos cactos. Ali, ó. Mas, enfim. Ali. Bora? Bora cair na água. Gente, é muito lindo. Olha aqui. Isso aqui é mexilhão. Eu não sei se pode botar mão. Não sei se faz mal colocar mão. Mas é mexilhão. E estamos aqui. Gente, aqui é muito lindo. Olha. Aqui escorrega. Olha, Saulo. Uma piscina natural. Aqui, uma piscina natural, ó, pra me ficar. Gente, olha isso. Tipo uma piscina natural. Olha. Ele tá ali atrás. E eu vou ficar por aqui mesmo. Qualquer coisa, a pedra me segura ali. Mas eu vou ficar... Olha, gente, que lindo. Gente, agora eu vou entrar um pouquinho aqui na água. Pra me refrescar um pouco. Tá bom? Daqui a pouco eu volto mais. Olha que lindo. Gente, olha só que lindo. Olha isso. Coisa linda, né? Olha. Essa lagoinha aqui, gente, aqui é tudo pedra. Aqui é tudo alga. Gente, é muito esquisito. Vou tentar ir aqui sem cair. Porque se eu cair vai ser um tombo. Mas um tombo. Olha.
coisa mais linda. Olha a onda vindo lá. Olha, gente, que coisa linda para tirar foto. Ai, que lindo. Eu amo. Imagina um ensaio fotográfico aqui. Nossa, ia ser tudo. Acho que vai vir outra onda. Lá onde está aqueles meninos. Gente, que medo. Olha, que coisa linda. Tem ondas que vêm muito, muito forte. Olha. Gente, olha, imagina um ensaio fotográfico aqui de noivo. De casal. Sabe? Fica lindo. Lindo, lindo, lindo. Perfeito. Fica perfeito. Navio lá no fundo. E o Saulo ali, ó. Cadê o baldinho, Saulo? Gente, ele tá com medo de entrar na água. Ele tá com medo de entrar na água. Igual a mim. Não posso falar nada dele. Tô igualzinha. Só tô aqui, ó. Nessa lagoinha que eu achei aqui. E aqui mesmo vou ficar. Que olha a correnteza. Olha. Olha só, gente. Olha só. Olha que coisa linda. Não consegui pegar de novo. Olha que coisa linda. O sol saindo. Muito lindo, né? Ui! Agora foi forte. Agora a corrente. Olha. Olha isso. Olha isso, Brasil. Olha, tá vindo forte a correnteza agora. E o sol lá em cima. O sol lá em cima.
Oi, gente. Deixa eu falar com vocês. Estamos indo embora. Olha aqui, Saul. Porque hoje tem culto, né? Gente, foi muito, muito, muito bom. Estava muito precisando disso. Sabe, de praia, de verde. Estava super precisando disso. Gente, fiz amizade, na verdade era um casal com dois filhos, né? Nossa, a mulher é muito gente boa, né? A gente ficou conversando, tiramos fotos, ela tirou minha e do Saulo, do meu esposo, eu tirei dela e da família dela. Gente, muito, muito, uma família muito abençoada. Trocamos o WhatsApp, então assim... Estava muito... Saul tá mostrando o quê? Então, gente, é isso. Estamos indo embora. E... cheguei em casa, eu falo mais com vocês. Tá bom? Deixa eu virar aqui a câmera. Ali. E ali, gente, a praia. Então, vamos embora. Então foi isso, meus amores. O vídeo ficou um pouquinho longo. Se você conseguiu chegar até aqui, deixa qualquer emoji. Não, deixa um coraçãozinho para me saber que você assistiu até o final do vídeo, tá bom? E foi isso, gente. O nosso feriado de sexta-feira. Espero muito que vocês tenham gostado de nos acompanhar, tá bom? Eu amo todos vocês, tá? Fiquem todos com Deus. E tchau, tchau!